Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal. Hoje estou trazendo mais uma novidade para vocês, dessa vez da loja da Nike, unidade da Outlet Premium Imigrantes. Para a galera que pede bastante aí para encontrar as numerações maiores, encontrei uma promoção bem bacana, 40% de desconto em cima do valor Outlet nos modelos de numerações maiores. E você que curte esse tipo de conteúdo, já deixa o seu like que fortalece demais este trabalho. Se inscreva no canal para acompanhar mais novidades. E não se esqueçam de ativar o sininho para receber notificações de vídeos como esse. E se liga neste modelo que eu encontrei aqui do Air Jordan 1 saindo por R$659,90 com desconto aplicado. Para você que é fã de Jordan, encontrei aqui o modelo do Courtside saindo por R$649,99. Também encontrei o modelo na cor predominante preta. Se liga neste modelinho do Jordan Fadeaway saindo por R$479,99. E aí galera, está curtindo mais essa novidade? Deixe o seu like para fortalecer este trabalho. Ele é muito importante para eu entender que você está curtindo este tipo de conteúdo e postar mais conteúdos como este. Aqui nos últimos pares encontrei modelos com 20% de desconto em cima do valor Outlet. Quer ficar por dentro das novidades das melhores outlets de São Paulo? Se inscreva no canal e acompanhe as novidades semanais. Aqui no canal, toda semana temos novidades para vocês compararem os preços e realizar a melhor compra. Para os fãs de basquete, encontrei este modelo bem diferenciado, que é uma boa opção. Aqui no setor feminino também encontrei boas opções para a mulherada. E olha só galera, este modelo do Precisio que eu encontrei aqui saindo por R$349,99. Para quem curte modelos de basquete, encontrei ótimas opções aqui nos corredores. Yeah.
aqui vocês também encontram uma ótima variedade de modelos casuais. Para vocês que estão à procura de modelos para treino e corrida, se liga nesta variedade que eu encontrei por aqui. É isso, galera, muito obrigado por assistir esse vídeo. Você que curtiu este conteúdo, deixe o seu like para fortalecer este trabalho, se inscreva no canal para acompanhar todas as novidades e até o próximo vídeo.